Tem alguém ali? Eu odeio essas coisas no chão. Tudo em cima, gente? Eu sei que muitos de vocês não estão felizes com a nossa política de porta fechada. Mas antes de oferecer essa toalha... Legal ter uma boa notícia. Ponto de controle inimigo identificado. Esse é o único lugar aqui em que os Venas não ousaram se meter. O que é ótimo pra você.
Recebi uns dados bem interessantes aqui. Parece que você arrumou bastante trabalho. Boa sorte. Civis em perigo. Não temos agências suficientes neste país? Não é tanto uma agência como um tipo de movimento retardatário. Pode chamar de uma última linha de defesa. Sem hierarquia, e você responderá diretamente ao presidente. E eu vou poder fazer o que eu quiser. O que for necessário, senhorita Kelso. Se você for ativada, receberá poderes judiciais extraordinários para... Poderes judiciais extraordinários, hein? Certo. Conta comigo. Vou preparar a documentação. A seleção será daqui a 6 semanas. Boa sorte. Dispositivo portátil de... O pessoal da Odessa finalmente terminou aquele terraço. Vai fazer uma baita diferença nesse calor. Com o novo sistema de hidroponia da Odessa, o teatro vai poder colocar alimentos melhores e mais frescos na mesa. Oi, isso deve deixar Grace. Os moradores pediram mais felizes pra eu me transferir até a base de operações e te ajudar a colaborar com os outros agentes. Venha me visitar quando puder. Atenção! Agora temos uma churrasqueira funcional e comida de qualidade é o melhor caminho para encontrar a felicidade, não é? Essa vai para as crianças. Montamos um salão de videogame que já está funcionando. Tomara que traga uma pitada de normalidade para as nossas vidas. Tem hortas no terraço de um complexo de apartamentos. O teatro poderia usá-las para produzir alimentos. Elimine os hienas dali e reforce a segurança da área. Ponto de controle, inimigo por perto.